Chuvas de ontem e hoje de madrugada, o açude Estevão Marinho amanheceu nublado. E aí galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do meu canal Luan Produções. O assunto de hoje, galera, estou aqui no açude Estevão Marinho, onde eu vim mostrar para vocês esses dias de chuvas que caíram aqui. O açude não tomou nenhuma recarga de água, onde eu vou mostrar para vocês nessas imagens a seguir. Foi isso aí, galera. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like, compartilha, inscreve aí no canal e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.